Eu entrei no cangaço porque namorava com ele, meus pais não queriam. E eu tinha muita amizade a ele. Aí ele chegou e disse que ia pro sul. Aí falou assim: comadre, eu vou me embora pro sul. Com 6 meses eu venho lhe buscar. Você vai? Eu falei assim: se você for pro inferno, eu vou. Quanto mais pro sul. Mas eu não sabia quando era que ele ia. O que eu mais sofria era ele, que era muito ruim com eu. Teve um dia que ele, ciumando de meus parentes mesmo, pegou em minhas guelas e disse para me matar. Aí eu gritei: me acuda, Xexéu. E Xexéu não compreendeu. Aí eu gritei: me acuda, Delicado. Aí Delicado viu ele pegado aqui em minhas guelas. Aí quando chegou, eu já estava com a língua de fora, cheguei e já estava roxo. Para não ter menino para abortar, eu bebi Juazeiro, Pereiro, Ani, Marcela. Só bebi essas 4 remédios. E não abortei, o menino teve que nascer. Está morando em Brasília. Eu tive em 8 combates. O mais perigoso foi o do Clemente. Do couro, né? Não foi o do couro e o da Lagoa Grande. Na Lagoa Grande foi onde eu saí ferido. Sim, muitas vezes eu chegava, via meninas bonitinhas, tudo fluída com ele, se namorando. Ele: minha filha, não se meta com este povo, não. Ele é um rapaz, você sabe que você não é nada minha, viu? Não posso me meter nisso, mas isso é uma vida miserável. Se sofre, você me vê assim, não quero saber, dormir no molhado, andar no espinho, subsaltada, correndo, tomando tiro, viu? Outra, uma ruína de sua família, porque você vai embora. Agora seu pai, sua mãe já são velhos, sofrei o que eu tenho passado, o que minha família sofreu. É um absurdo. Aí contava para ela: meu pai amutaram em burro brabo, cortaram orelha. Minha mãe presa 5 dias com minhas irmãs, sem água, sem pão. Viu? Meus irmãos pequenos, de 7 anos, de 6, tudo arrancado às vezes, ponta de faca. Tudo por isso que me levou, sem quem nem pra quê, sem eu ser culpado, meus irmãos, por quem foram pagar. Bem assim eu sei, vão pagar por causa de você. Isso não é futuro, né? Que nada, a senhora não anda, eu também posso andar. Não criava, não. Criava no céu. Uma prima normal. A mulher viajava normal com o homem. Normal. A não ser que ela estivesse doente ou tivesse problema de gestação. Mas a não ser isso, era normal. Mulher como um homem qualquer. Pra andar, anda como um homem qualquer. Principalmente a mulher sertaneja, né? A mulher sertaneja é um homem. Um homem anda aí 10 léguas, 15 léguas. Aquela coisa toda. Não tem problema, não. Problema de andar, não tem problema, não. Agora, no problema, no caso da gestação, bom, aí é uma coisa mais difícil. Mas mesmo assim, acontecia isso tudo, e Dadá teve vários filhos e essa coisa toda, e não prejudicava, não. E ele não, ela não se sentia prejudicada, e nem o marido. Eu digo: senhor Luiz, com Luiz Pedro, senhor professor do Lampião. Eu digo: senhor Luiz, olha, eu quero me feitar, mas quem me feita é o senhor. O senhor me dá, me feita também, porque eu não tenho. Eu não tenho nada, os outros tudo aí enfeitado e eu sem nada. E ele sorriu. Ele sorriu para mim quando acabou de dizer: olha, tá certo, Barreto? Abre um negócio lá bem assim. E então me enfeitou todinho, me enfeitou. Botei um cartucho de olho aqui no lenço. Botei olho nas mãos. Me enfeitou. Anel, aliás. Tudo. Ficou aqui no lenço, aquele cartucho. E nas mãos, tudo. Foi ele que me enfeitou.
dentro do mato, fechado. Dentro do mato fechado, ele com a máquina de costura, costurando, fazendo bornar, couro, cartucheira. Né? Couro, cartucheira, até roupa. Maria Bonita fazia a roupa. Né? Aqueles enfeites todinhos que tinha, tem nessas roupas, era isso que fazia. Ele sabia fazer. É o que ele sabia fazer bem. Fazia de linha. Linha amarela, linha azul, linha de todas as cores. Bordado na máquina. Fazia. Máquina de pé, de no mato. E eles faziam. Deus que me livre. Nunca mais. Nem bebê. Vigia dentro da caatinga. É que prazer tinha. Passei sede, mas bebia água de raio de imbu, bebia de outras águas que pegava. Bebia água dos croatá, não é? Os croatá nos embuzeiros. Você toca fogo no embuzeiro? Outro dia você vai arrancar a raiz de muta, olha a panela d'água. Eu não senti nada, eu senti muita coisa. Quando ele era bavão assim, eu não conheci nenhum deles. Eu achei parecido quinta-feira, que era o final do Jorge. Eu nasci e me criei conhecendo ele, não é? Assim o jeito do cabelo dele, porque disseram que ele tinha um cabelão bem grande. E a seção eu achei, estava inchado, mas como é que a gente conhecia? Mas eu achei meio parecido que era o finado, que era o finado Jorge. Eles arribavam assim a mostrar assim, fulano de tá, fulano de tá, fulano de tá, fulano de tá. Mas eu não conheci, agora eu achei parecido só de quinta-feira. Aí vai, era assim, de jeito da mão. Na rua onde... Como é o nome do senhor? Benício Alves dos Santos. No tempo do cangaço? Saracura. O senhor levou quantos anos no cangaço? De 5 para 6 anos. Hoje o senhor faz o quê? Funcionário. Da onde? Instituto Médico Legal. O que é que o senhor fazia antes de entrar no cangaço, seu Benício? Trabalhava de lavrador. O senhor era lavrador. Trabalhava com quem? Com o velho meu pai. Né? Com o pai do senhor. E por que é que o senhor entrou no cangaço? Fui obrigado a entrar por perseguição da polícia. O que é que a polícia fez? Pegou meu pai, arrancou as barbas, arrancou as unhas, dizendo que ele era coitinho. Por quê? Acusavam ele de ajudar o Lampião, né? Acusavam que ele era coiteiro, quer dizer que conhecia cangaceiro. E seu pai, o pai do senhor, conhecia cangaceiro? Não, não. Nunca conheci. Tinha nada com ele? Nada. Nunca conheci. Eu, antes de pegar, conhecia, mas o velho meu pai... O que é que comia na caatinga? Comia carne assada com farinha seca. E dormia como? Dormia no chão forrado com coberta. O senhor era do bando de Lampião? Fazia parte do bando de Lampião. Mas quem era o chefe do senhor? Ângelo Roque. Ângelo Roque. O senhor ficou com Ângelo Roque 5 anos, o senhor disse. Sim. O senhor fez muita brigada contra as volantes? Poucas, mas não deixei de não fazer. O senhor foi ferido muitas vezes? Fui ferido 2 vezes, mas bem ferido, viu? Quem foi que feriu o senhor? Odilon Flor. Odilon Flor de Nazaré. O senhor sente saudade daqueles tempos? Não. Nenhuma? Não. Se Lampião existisse ainda, o senhor não voltaria para lá? Nada. Eu odeio quando fala naquele tempo. Seu Ângelo Rossi, como era?
Como era o nome do senhor no tempo do cangaço? Tabarigal. Antes de entrar no cangaço, Ângelo que era que são fazia? Ângelo Roque da Costa. Da Costa. Antes de entrar pro cangaço, o que era que o senhor fazia? Trabalhava de lavrador. Aonde, senhor Ângelo Roque? Em Quixaba, Pernambuco. O senhor levou quantos anos como lavrador? Levei uns 14 para 15, 16 anos como lavrador. E por que, é que o senhor entrou no cangaço? Eu tive assim, não, cangaço por causa de um negócio de uma moça, minha irmã. Foi que aconteceu? Uma intriga com soldado. Uma intriga com soldado? Com soldado. O soldado queria carregar ela e para fazer dela mulher solteira e eu não quis o soldado. Eu era casado 4 vezes, que maltratava muitas mulheres. E fez uma carta para ela, mandando dizer que ela era para encontrar com ela num ponto, e eu fui encontrar com ele e ele ia atirar nele. E o senhor foi ferido alguma vez, senhor? Fui ferido umas 14 vezes. O senhor tem marca de bala? Tem, tem cicatriz de bala. Pressão deles, as pernas, tudo. O senhor foi preso como, senhor? Eu não fui preso. Eu me entreguei para acabar a campanha brasileira, garantido os governadores e o presidente da República, que este me salvou. O senhor acha que um homem de batalha, na situação que nós andava, um homem pode andar ligado com a mulher toda hora? Eu acho que não. Porque, além de a mulher, que nem diz, deixar o homem que nem uma melancia, às vezes o homem tem coisa que defende ele, porque nós, a maioria, tinha. Mas se um homem, por exemplo, não compra com o dever dele, com o que ele carrega, a bem do corpo dele, ele só tem que ir de água abaixo. Sereno. Nós passou a tarde conversando, eu, Lampião, Vestido, Zé Sereno, Balão, na quinta-feira. Passei uma tarde toda cozinhando. Dona Tília, por que a senhora entrou na catinga para a vida de cangaceiro? Porque eles me carregaram, dois queriam carregar e eu saí com eles para não morrer. Quantos anos a senhora tinha, Dona Tília? Tinha 15 anos. A senhora tinha algum apelido lá? Não, senhor. E com qual homem a senhora vivia lá no cangaço, Dona Tília? Com Mariano. Cadê ele? Ele morreu. Quem foi que matou? Né? Zé Rufino. Meu pai se chamava Manuel João Teles de Menezes. E a senhora nasceu onde? A senhora lembra? Eu nasci numa fazenda por nome Girimum. Girimum, no estado de Sergipe. Estado de Sergipe, é, perto de Piranhas, fazenda, né? Fazenda do meu padrinho que me batizou. A senhora lembra o nome dele? Hã? Lembra o nome dele? Chamavam ele Senhor Brito. Ele era da família dos Brito. Antônio Menino? É. Ele é pai da mulher do tenente João Bezerra, que matou Lampião, matou todo mundo. A filha dele era novinha, não sei se eu já tinha 15 anos completo. Eu não acompanhei o meu marido, que depois nós casamos lá no estado de Sergipe. Eu não acompanhei ele porque eu quis. O meu caso com ele, eu tenho até vergonha de ficar lá, porque ele me pegou, foi a pulso, com revólver, revólver na mão, né? E me botou na frente, para eu ir na frente dele, para ele mexer comigo. Tá certo. Com revólver, era parabelo. Não era revólver, não, era parabelo. Nesse tempo era parabelo. Eu fui a pulso, eu acompanhei ele, não foi porque eu quis, não.
Não foi porque eu quis, não, hein? Eu acompanhei ele, foi a puta. Meu nome é Antônio dos Santos, apelido Volta Seca. Nasci em Itabaiana Grande, 1918, no dia 13 de março. E esse vizinho teria sido amigo do Lampião. Bom. Às vezes fui fora da época do tio, né? Porque ele estava falando que tinha 11 anos. Não, porque o seu Antônio ficou de 28 a 32. Pois é. Depois do seu. 32 você seguiu o Lampião. Eu não sei essa época. Tem até uma revista que tem uma reportagem. Foi a sorte dele ter sido preso. Porque senão ele estava na chacina, né, Tom? O senhor nasceu em que ano, hein? O senhor nasceu em que ano? 1917. 17? É. No dia 8 de março de 1917. A gente vai fazer, então, esse ano? 89. E qual foi a questão que lhe levou, então? Hein? A questão que lhe levou a entrar no... Bem, aí é o seguinte, foi encrenca muito fácil de explicar. Na minha família aconteceu isso, e inclusive até morte. Um sobrinho, o Zé Pelim, levou uma surra que passou 3 dias de cama. Esse homem, quando melhorou, se revoltou, né? De lá, então, já tinham entrado uns 2 ou 3 por causa disso aí. Um que havia no cangaço era o Zé Pelim? Não, já tinha 5. Quem era o Zé? Ah! Dá pra lembrar, não? Dá pra lembrar. Ventania. Ventania? Ventania. O primeiro ou o segundo? Aí eu não sei dizer assim, pela escada. Sei que era do primeiro. Chumbinho, Azulão, Pau Ferro, Pavão. Todos parentes? Tios, irmãos, sobrinho e primo. Eu era tio de Santa Cruz e Zé Pelim. Lampião também se apaixonou por ela, né? Sabe quando é que uma mulher se apaixona por um homem e o homem se apaixona por uma mulher, né? Ele sempre passava lá, o marido dela fazia precata para ele, fazia caficheira. E não estava sabendo? E não estava sabendo de nada, né? Mas ele passava lá e estava ajudando ele, né? Pagava caticheiro que ele fazia para ele, os chapéus que ele enfeitava, os precatas que ele fazia, né? Ele pagava tudo direitinho, né? Não certo? Não, né? Ele mandava fazer e pagava, né? Então, se apaixonaram os dois, né? E um dia ela mesmo falou, declarou para o marido. Falou, Zé, eu vou sair com o Lampião. Vou acompanhar, porque simpatizei, quero ver ele e tudo mais. Falou, ó, se você quer me deixar sair com ele, a vontade é sua, né? E ela tinha filhos? O marido? Olha, isso eu não sei se ela tinha filhos, viu? Ah, é? Eu não sei. Por amor, muitos entraram pelo amor. Por um exemplo, né, Dina, que já gostava do namorado dela, que era namorado antes,
a Maria Bonita. E outras entrar pelo amor. Eu não entrei pelo amor, não. Ali, o meu parto foi uma coisa muito triste. Eu, na minha gravidez, eu até que não sofri muito, correndo muito sol, muita chuva, às vezes, quando acontecia, que lá no norte dificilmente chover. Mas quando acontecia, a gente tinha que se molhar mesmo. Eu não lembro o dia que o menino nasceu, mas foi a tardezinha, eu também senti as dores. Quando foi assim, mais ou menos uma hora, o menino nasceu. Maria foi a parteira, não teve problema nenhum, foi um parto normal. E no outro dia cedo, o menino era muito bonitinho, o menino chamava João do Mato. Mas depois de 2 dias que o menino tinha nascido, aí chegou um coiteiro e disse assim, a força está na fazenda aí perto daqui do coito. José disse, então nós vamos mandar entregar o menino. Inclusive nós não podemos dar o filho à nossa família. Aí eu mandei para o Galdino, que era cunhado do Coronel Liberato. Inclusive eu conhecia muito eles, aí eu mandei o menino para lá. Mas para mim foi a maior tristeza que eu tive na minha vida de ter o primeiro filho e dar para os outros criar. Mas eu não podia criá-lo, é o jeito que foi dar. Estava num acampamento, que lá reunia naquele mato bem fechado, bem escuro. A polícia andava em nosso rastro, onde achava nós acampava, arrumava fogo, nós corria, ela puxava dos trem que nós tínhamos. Eles falavam que eu era a mulher mais bonita que tinha lá, era eu. E não era, não. Cheguei perto da Santa, me dá essa corrente com essa moeda que eu ponho no meu chapéu. Ela está calada. Eu digo, ó, minha Santa, quem cala, dizem que é um ditado velho, diz que quem cala consente. Eu vou falar para a senhora responde se me dá ou se não dá. Se ficar calada é porque a senhora consentiu. Se falar, eu não levo, não, fica tudo aí. Esperei, a senhora não falou, eu peguei, levei, botei no chapéu e até que saí do cangaço, graças a Deus, meu Deus, não tomei um tiro.